Fala meus amigos, tudo bem? Aqui é o Luiz, só dica top para você. Dica de Tucson, barulho, suspensão, olha só. O cliente está reclamando do barulho que está do lado esquerdo desse carro aqui. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Diz que já trocou bandeja, trocou tudo, mexeu tudo a parte de baixo. Olha como é que diz aqui, ó. Olha o batente do amortecedor quando a porca tá corrida pro lado aqui, ó. Olha, tá quase meu dedo aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Isso aqui é desgaste, aqui tá estourado. Agora, olha aqui, ó. Esse não tá fazendo barulho, ó. Esse tá no meio certinho, tá vendo aqui? Ó, a distância daqui pra lá, entendeu? Então, isso aqui é o barulho da suspensão desse carro. Agora, muita coisa pode fazer barulho. Pode ser coxinho, bucha da caixa, tanta coisa. Só que assim, primeiro, vai pro partes. Verifica coxinho. Se você tirar tudo isso aí, você vê que o coxinho tá desse jeito aqui, ó. Pode saber, meu amigo. Tem que trocar isso aí, tá estourado. Se você gostou dessa dica, compartilha esse vídeo, siga a gente nas redes, KM2 para o Brasil. Valeu. Oficina das Tucson, KM2.